Salve galera, trazendo para vocês aqui a localização da Madame Nazar. Ela se encontra aqui em Gatsbrain. O posto de viagem mais próximo é Manzanita Post. I hear tell of your good deeds, but you do not fool me. E os desafios diários de hoje. Bois esfolados, carne de porco preparada, ficou no pódio com fritos de controle, gambá saruesa Virgínia esfolados, jogadores mortos com pistola em conflitos, tabuas comuns colhidas, tomilhos colhidos. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Isso ajuda muito o YouTube a divulgar o trabalho da gente. Valeu!